É tão bom lugar para morrer quanto qualquer outro, eu sinto, acho. Como se estivesse te abandonando. Esta foi a minha ideia, querida. Há algo que você deixou de dizer. Quero que você seja feliz com alguém. Eu sou Robin, a propósito. Dan, estágio 4. Eu só quero um pequeno Natal. Você é. Este é o meu marido. Obrigado por dar um passeio pelos passeios. Acho que era apenas juntarmos-nos quando nós. Nenhum de nós sabe quantos amanhãs podemos ter restantes. Não acredito que estou tentando fazer minha esposa se apaixonar por outra pessoa. Jeff, obrigado por sintonizar. Os fanáticos. Eu devo a ela, você, Tifa. Me deve. Coração, quero o que quer. Viva no presente e morra com dignidade. A vida é curta. Muito curta.